estudantes da terceira série, nesse vídeo vamos falar sobre a questão geopolítica da Caxemira. Para que isso seja evidenciado, obviamente, a primeira situação que devemos representar é a localização desta área tão falada e tão conturbada no sentido histórico, econômico e social. Olhando aqui a imagem, você já identifica a localização e remete os seus principais articuladores, ou seja, para a disputa na Caxemira, temos principalmente a Índia e o Paquistão. A China aparece aqui, mas ela não está tão presente na disputa pelo território, porque a Caxemira está do lado oposto ao continente, no continente asiático, no que diz respeito à cordilheira do Himalaia. Dessa forma, para a China é muito mais interessante o domínio do Tibete, que já está aqui, do que a região da Caxemira, que está do lado oposto à sua visualização. Isso remete a um entendimento que também reflete, não só em toda a região, mas num contexto geral da Ásia, a um conflito muito longo. Por isso, você imagina a resposta dessa pergunta, onde há mais de 70 anos você observa a disputa pela região da Caxemira. Aqui nós temos também um mapa. Nesse mapa observamos uma das principais articulações que fazem com que esta área seja tão disputada. Tendo a ciência da posição em relação à cordilheira do Himalaia, muitos rios escorrem na região da Caxemira. E, dentre eles, nós temos várias nascentes que vão originar o chamado Ganges, que é um rio sagrado para toda a região. Então, logicamente, a detenção da nascente, bem como a detenção de outras nascentes de rios, é uma das primeiras articulações que fazem com que o território seja extremamente disputado. Além dessa disputa, obviamente, temos a influência do colonizador, Reino Unido, que já observando a situação emblemática no sentido geopolítico da Caxemira, também tentou de várias formas dominar a área. Além disso, a estrutura de proximidade com a China muito interessa tanto a Índia quanto o Paquistão, além de representar uma importante posse de estrutura militar na região. Nessa perspectiva, olhando para o militar, também temos um lado oposto. Durante a década principalmente de 40, Mahatma Gandhi influencia de maneira expressiva o debate da estipulação territorial pela não violência. Então, diferente de muitos movimentos globais, a gente percebe que nessa conotação indiana existe muito mais a primazia na defesa da conquista de identidade, conquista de independência, organização e respeito baseado numa articulação democrática, numa conversa, na situação da não violência. E isso foi se construindo gradualmente ao longo dos anos e ficou muito visível em termos mundiais pela mídia, graças à repercussão das ações de Mahatma Gandhi. Nessa perspectiva, nós observamos que a posse se alterna, já existiram momentos, inclusive, que a Caxemira foi dividida, como aparece aqui. Essa divisão não deu certo, porque, obviamente, nós temos uma situação de união estabelecida nessa região. E a população se coloca contra, porque, uma vez organizada, tem um instinto principalmente ligado ao seu passado histórico, remetendo à não divisão da área. Por isso, o que acontece? Uma oscilação, principalmente vinculada às guerras de 48 e 65, pela região da Caxemira, hora de posse paquistanesa, hora de posse indiana. Dessa forma, logicamente, este trânsito remete a sempre uma discussão e que remete a uma problemática muito forte dentro da perspectiva organizacional da questão da Caxemira. Nesse vídeo falamos sobre a Caxemira e espero que vocês tenham gostado. Até breve!